επαναλαμβάνετε συνεχώς το ότι σας αρέσει να έχετε ευχάριστους πονοκέφαλους με πολλούς ποδοσφαιριστές να διεκδικούν θέσεις στην εντεκάδα. Πόσους τέτοιους θετικούς προβληματισμούς έχετε για το παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό? Não tenho. Na minha cabeça já sei quem vai jogar, mas quero vos dizer em primeira mão que se a equipa está nestes índices competitivos fortes e agressivos, é porque os jogadores que neste momento não têm jogado nos treinos estão a pôr pressão nos jogadores que têm jogado a titular. É uma pressão positiva, uma pressão onde eles se respeitam mutuamente, onde sabem claramente que a função deles dentro do clube é dar o máximo a cada treino e estar preparados para o treinador para cada jogo. E a minha função aqui é muito clara, é treiná-los bem e escolher os 11 a cada jogo. E queria reforçar mais uma vez que eu conto com todos, não conto só com os que jogam, porque muitas vezes nós só vemos o trabalho dos 11 ao domingo, mas todo o trabalho que foi feito durante a semana por todo o grupo de trabalho, eu dou muito valor a esse trabalho. E os jogadores têm que perceber que as regras de jogo são muito claras. Só podem jogar 11 e entrar 3. Συνεχίζοντας αυτό το θέμα, οι ποδοσφαιριστές είναι επαγγελματίες και είναι η δουλειά τους να κάνουν αυτό. Είναι και άνθρωποι και προφανώς μπορεί και να επηρεάζονται ψυχολογικά αν αγωνίζονται ή δεν αγωνίζονται. Πόσο δύσκολο είναι για έναν προπονητή σε μια χρονιά που δεν έχει παιχνίδια μεσοβδόμαδα να διατηρήσει αυτή τη σπίθα στην προπόνηση και την ένταση να μπουν και να πάρουν τις ευκαιρίες τους όλοι? Eu treino os todos da mesma forma. E se não treinarem a 100%, facilitam a minha tarefa. E eu não quero que eles me facilitem a tarefa. Quero que eles todos os dias me mostrem que querem jogar. Porque é verdade que nós temos implementado determinados valores dentro da equipa e nós temos três valores que nos acompanham desde o início, que é a amizade, é o respeito por eles e pelos colegas e a competitividade interna que tem que haver para lutar para um lugar na equipa. E posso-vos dizer, em primeira mão, que todos, sem exceção, durante a semana, trabalham e lutam para essa vaga no 11. Mas os jogadores também têm que perceber que a equipa está num bom momento, que os jogadores que têm jogado estão num bom momento e fruto, como eu disse, da pressão que é posta para aqueles jogadores que neste momento não estão a jogar. E a prova daquilo que eu estou a dizer foi o Zivko, que se preparou para a oportunidade, foi o Inga, que se preparou para quando a oportunidade chegou, que foi o Carol, que se preparou para quando a oportunidade chegou, que foi o Mizi, que se preparou, que foi o Miro, que se preparou para quando a oportunidade chegou mostrar o seu valor. Portanto, esta é a prova daquilo que estou a dizer. Todos os jogadores estão preparados para jogar.